passar a seguir a palavra do senhor deputado Gurgel do Amaral, líder do Partido Trabalhista Brasileiro. O Brasil vive uma grande hora com a promulgação da Constituição de 46. E no futuro, com as grandes possibilidades que o seu texto apresenta em matéria de revisão, eu tenho certeza de que nós poderemos consignar aquilo que não foi possível fazer passar em plenário. Pois não, com muito prazer. Particularmente aos meus queridos amigos da Bahia. Reafirmo-lhes aqui que não há noites eternas. Restaurou-se a democracia no Brasil. Muito obrigado, senhor deputado Coronel Juraci Magalhães, da União Democrática Nacional do Estado da Bahia. Vamos ouvir a palavra do senhor constituinte deputado Gustavo Capanema. As constituições nascem em momentos decisivos, momentos que precisam ficar guardados no coração e na memória dos homens. Decretar a Constituição é um ato de grandíssima importância, mas cumpri-la é que é o supremo dever. Temos o prazer e a honra de apresentar nesse momento a palavra de sua excelência, o senhor senador Luiz Carlos Prestes, do Partido Comunista do Brasil, cuja palavra toda a nação brasileira ouvirá pelo noticiário radiofônico da Agência Nacional. Para nós comunistas, o momento de hoje em que promulgamos a Constituição da República é o resultado de anos de luta pela democracia e contra o fascismo em nossa terra. A Carta Constitucional que hoje adotamos, cremos nós que não está na altura das necessidades atuais do progresso de nossa pátria. Mas, apesar disso, é sem dúvida uma carta democrática e será o Partido Comunista o defensor intransigente da Carta Constitucional de 1946. A liquidação do Estado Novo foi consequência direta da derrota do nazifascismo na Europa. Os militares brasileiros não podiam admitir o paradoxo de lutar pela democracia no exterior e, ao mesmo tempo, aceitar uma ditadura em casa. A nação estava exausta de autoritarismo e de arbítrio. Os protestos seguiam o ritmo da vitória dos aliados. Campanha pela anistia, críticas nos jornais, pressões do embaixador americano. As massas se agitavam, o ditador cedia terreno. Suas manobras continuistas, camufladas por promessas de redemocratização, foram inúteis. Um pretexto palaciano levou o exército a depor o caudilho. Convocadas eleições presidenciais, três candidatos se apresentam. O brigadeiro Eduardo Gomes, da União Democrática Nacional, a UDN, o engenheiro Iedo Fiuza, do Partido Comunista, e o marechal Eurico Gaspar Dutra, ex-ministro da Guerra, apoiado pelo Partido Trabalhista Brasileiro, o PTB, e pelo Partido Social Democrático, o PSD. O brigadeiro resumia a essência da plataforma udenista: Constituição com ordem, liberalismo sem povo, desconfiança do industrialismo. A UDN era a legenda da classe média tradicional, de grande parte da oficialidade dos bacharéis da elite. O candidato do PC, Iedo Fiuza, era praticamente um desconhecido. Luiz Carlos Prestes, o líder que seria o candidato natural dos comunistas, se poupa de uma derrota previsível. Olhados com desconfiança pelos militares, eles terão seu lugar na política do pós-guerra, enquanto russos e americanos permanecerem aliados. Essa aliança será logo rompida. Em 1947, o avanço eleitoral dos comunistas e a Guerra Fria levarão o PC à ilegalidade. As forças políticas que sustentavam Vargas desde 1930 constituirão o PSD e o PTB. O PTB tinha o voto do trabalhador urbano. Suas origens corporativistas, juntando trabalhadores e patrões, exprimia a essência do pensamento populista: oferecer anéis antes que o comunismo começasse a exigir dedos. O
PSD era o reduto dos fazendeiros, grandes industriais, coronéis do interior e interventores estaduais. Dutra foi eleito e o jovem Juscelino Kubitschek, ex-prefeito de Belo Horizonte, torna-se deputado constituinte pelo PSD. Como constituinte, Juscelino foi menos um legislador do que o hábil parlamentar da máquina política mineira que 10 anos mais tarde o levará à presidência da República. Prometo manter, defender e cumprir a Constituição da República, observar as suas leis, promover o bem geral do Brasil, sustentar-lhe a união, a integridade e a independência. Declaro empossado no cargo de presidente da República, senhor Juscelino Kubitschek de Oliveira. Presidente da República, justíssimo e distribuidor, doutor João Nascido em Diamantina em 1902, Juscelino Kubitschek de Oliveira gostava de dizer que os indivíduos, como as nações, fazem o destino. Era uma divisa de entusiasmo e dinamismo que o levaria dos marasmos do interior mineiro à presidência da República. Descendente de imigrantes tchecos, órfão de pai aos 2 anos, criado por sua mãe, uma professora primária, a carreira de Juscelino foi rápida. Telegrafista auxiliar, médico, deputado, prefeito, governador, presidente. Em 1931, o casamento com Sara Lemos o introduzirá na tradicional família política mineira. A pedido de sua sogra, tornou-se então médico da Polícia Militar, o que o levou a combater, no ano seguinte, os constitucionalistas de São Paulo ao lado do governo, contrariando seus pendores legalistas em benefício de suas ambições pessoais. Nessa ocasião, encontrou Benedito Valadares, figura-chave na política mineira. Durante o Estado Novo, designado por Vargas interventor em Minas, Valadares faz Juscelino prefeito de Belo Horizonte em 1941. Apelidado simpaticamente de Pé de Valsa, devido aos seus talentos de bailarino incansável, Juscelino era uma exceção no PSD. Proveniente de um estado tradicionalista, revelava qualidades de juventude e impetuosidade. Em Diamantina, havia talvez sonhado com a Pampulha. Em Belo Horizonte, já estava, quem sabe, pensando em Brasília. Cinco anos após sua deposição, Getúlio Vargas voltou ao poder apoiado em Ademar de Barros, ex-interventor em São Paulo, eleito governador em 1947.
Vargas se adaptou aos anos 50 como soube se adaptar aos anos 30. Explorou habilmente a tendência brasileira em perdoar e esquecer em política. Em seu exílio, mostrou-se conciliador, disposto a aceitar as regras do jogo democrático. Sua estratégia consistia em aliar o antigo ao que havia de novo na política brasileira. Com os políticos tradicionais, só interessados no poder, praticou o velho empreguismo. Para os pobres, ofereceu a mística trabalhista. Bem-estar social, nacionalismo econômico, sindicalismo tutelado. Sua tática variava. Seu público tanto era composto de caciques do interior quanto de eleitores urbanos. Em Minas, estado conservador, representava o estadista sóbrio. Falando no Rio, prometia ao povo subir com ele as escadas do Catete. Por empenho de Dutra, o PSD lançou o nome de Cristiano Machado, sem ressonância nacional, contando apenas com o eleitorado mineiro. Candidato ao governo de Minas, Juscelino teria forçosamente de apoiar o candidato de seu partido. O maior adversário de Vargas era o brigadeiro Eduardo Gomes, candidato da UDN e um dos articuladores de sua deposição em 1945. Nas urnas, Vargas venceu. Juscelino elegeu-se governador de Minas. Foi a vitória dos 200 comícios delirantes, do verbo fácil, dos mil discursos que cativaram o povo simples, da memória incomum capaz de reconhecer uma amizade remota. Contrariando os setores mais tradicionais de seu partido, Juscelino defendeu uma economia industrializante, baseada no binômio energia e transporte. A semente do futuro plano de metas estava lançada. A campanha pela Petrobras, o monopólio estatal do petróleo, entusiasmou o país. Com a Petrobras, as empresas públicas se tornaram um instrumento básico da política de investimentos. Mas Vargas evitava a linguagem extremada, contrabalançando ataques ao capital estrangeiro com medidas de liberalização do câmbio. E passei anos esquecido pelos que me festejavam no poder. Vós, trabalhadores, nunca me esqueceste. Uni-vos todos nos vossos sindicatos como forças livres e organizadas. As autoridades não poderão cercear a vossa liberdade, nem usar... nem usar de pressão ou de coação. O sindicato é a vossa arma de luta, a vossa fortaleza defensiva, o vosso instrumento de ação política. Na hora presente, nenhum governo poderá subsistir ou dispor de força eficiente para as realizações sociais, se não contar com o apoio das organizações operárias. Sensível ao agravamento da Guerra Fria, os militares leais a seus aliados da véspera não viam com bons olhos o nacionalismo de Vargas transformar-se gradualmente em anti-americanismo. A nomeação de João Goulart para o Ministério do Trabalho alarmou os industriais e os militares que temiam um Perón brasileiro. A esmagadora vitória para prefeito de São Paulo de um obscuro professor moralista sobre os candidatos do PSD e da UDN mostrava que a classe média poderia inventar com Jânio um populismo à sua imagem. O jornalista Carlos Lacerda empregava uma linguagem virulenta para denunciar a imoralidade e a corrupção. Em 1954, Vargas estava na corda bamba. Os velhos e sediços temas do continuismo, da república sindical,
da corrupção foram agitados e desta vez com a mais profunda ressonância em todos os setores da atividade nacional. Era uma campanha organizada, era uma campanha fortemente financiada, era uma campanha como jamais se viu no Brasil contra um homem público. Vargas resistiu quanto pôde, sem o apoio da grande imprensa nacional. Tendo toda ela unanimemente contra os objetivos do seu governo, ele prosseguiu na realização de sua política de defesa intransigente dos interesses do povo e dos interesses da economia nacional. Em determinado momento, essas forças mais aguerridas e melhor organizadas passaram a exercer contra ele uma ação de natureza político-militar. A conspiração se fazia abertamente nos cartéis, sem que pudesse ser controlada ou debelada. E no país, no meio civil, através de entidades de classe, através de mobilização da opinião pública pela imprensa escrita, falada e televisionada, foi se adentrando um clima de hostilidade. O atentado contra Carlos Lacerda, que custou a vida do major da aeronáutica Rubens Vaz, desencadeou o golpe contra Vargas. Tramado por amigos do presidente, a sua revelia e executado por ordens diretas de sua guarda pessoal, o atentado escandalizou a nação. Sobretudo os companheiros de farda de Vaz, que organizaram a chamada República do Galeão, precursora dos futuros inquéritos policiais militares, destinados a apurar delitos de civis. Ao saber do atentado, Getúlio comentou: esta bala não era dirigida a Lacerda, mas a mim. Eu queria perguntar a Gregório Fortunato, como chefe da guarda pessoal do ex-presidente, a quem ele devia direta e imediatamente obediência nessas funções? Não aceito pergunta de jornalista. Então eu, Coronel Scarpa, vou perguntar ao Gregório a quem devia, como chefe da guarda, imediata obediência. É ao chefe da Casa Militar e ao presidente da República. O ultimato do alto comando do Exército, endossado pelo próprio ministro da Guerra, Zenóbio da Costa, foi entregue a Getúlio na manhã do dia 24 de agosto de 1954. No mesmo dia, Vargas matou-se. Dessa vez, a bala atingiu seus adversários. A reação do povo surpreendeu os que precipitadamente julgavam ter vencido Vargas. A multidão enfurecida queimou os caminhões dos jornais da oposição, enfrentou a polícia, apedrejou a embaixada americana. O homem das ruas amava Vargas e, para ele, a carta-testamento não deixava dúvidas. Getúlio fora vítima dos que combatiam suas qualidades, não seus defeitos. Os inimigos do trabalhismo e os opositores da nacionalização das riquezas do país. A dor e a indignação do povo não podiam ser explicadas sumariamente pela ignorância. Embora o populismo varguista camuflasse um regime paternalista debaixo da retórica democrática, ele era melhor do que seus inimigos da direita. Com Getúlio, o capitalismo pelo menos incorporava as massas. Com todo o empreguismo e favoritismo, o salário aumentava. Havia a possibilidade de alguma barganha, de um lucro social conquistado pelo próprio povo. O esgoto, a bica, a estabilidade no emprego, o salário mínimo. Matando-se, Getúlio neutralizou as vantagens políticas que seus adversários haviam acumulado. O vice-presidente Café Filho substituiu Getúlio. Antigo líder sindical, era do partido de Ademar de Barros e tivera seu nome ao lado de Vargas em 1950 como parte de acordos eleitorais. Bem mais conservador do que o presidente, Café tinha praticamente rompido com Getúlio durante a crise política que precedeu seu suicídio. A UDN aplaudiu o novo presidente.
Seu ministério era conservador e os ministros militares, com exceção do general Lotti, eram notórios antigetulistas. Amorim do Vale na Marinha, Eduardo Gomes na Aeronáutica e Juarez Távora na Casa Militar. Juscelino tornou-se logo candidato da ala renovadora do PSD à presidência. Por esmagadora maioria, conseguiu a indicação oficial em janeiro de 1955. Estava seguro de que havia chegado sua hora. Favoráveis a uma candidatura de União Nacional, em princípio militar, as Forças Armadas tentaram eliminá-lo da disputa. Passados dias, eu estou lá no Palácio de Belgrado com um amigo meu, me telefone. E me diz, olha, você ouviu o discurso do Café na Hora do Brasil? Eu, não. Mas olha, ele fez um discurso gravíssimo e faz acusações ao senhor, etc. Só às 10 horas da noite é que eu consegui a cópia do discurso. Então, escrevi uma declaração minha em que eu repudiava o Café. Telefonei para o Correio da Manhã, o Álvaro Lins, que era o redator-chefe do Correio da Manhã, eu disse, ele, Álvaro, eu vou dar uma entrevista perigosa. E eu comecei então a entrevista violento. Disse, não é verdade o que afirma o presidente da República. O presidente da República está mentindo, né? E fui para aí desdizendo. E depois repeti a minha frase. Já disse que Deus me poupou o sentimento mesmo. Isto me leva a continuar com a bandeira na minha mão. E esta irá até o catete, a menos que me matem no meio da jornada. Juscelino resistiu. Contava com a adesão de Minas e com a fidelidade dos 30 mil homens em armas que comandavam seu estado. E passou a percorrer febrilmente o Brasil em campanha. Reivindicando uma velha amizade com Getúlio, tendo apoiado o ex-presidente em seus dias de crise. Juscelino era o homem capaz de tornar viável a aliança do PSD com o PTB. Para selar essa aliança, João Goulart foi indicado candidato à vice-presidência. Ademar tentou logo herdar o voto dos trabalhadores. Os nostálgicos do integralismo lançaram Plínio Salgado. Apoiados pela UDN, os velhos caciques do PSD lançaram o nome do ex-governador de Pernambuco, Etelvino Lins. Diante da falta de expressão dessa candidatura, a UDN resolveu apresentar Juarez Távora. Ex-líder tenentista, chefe político nordestino, Távora opunha-se aos militares nacionalistas. Como seus aliados da UDN, defendia a austeridade econômica e o combate à corrupção. A resposta de Juscelino era a promessa de uma arrancada desenvolvimentista que realizaria uma administração de 50 anos em 5. As eleições foram unanimemente consideradas limpas, livres e honestas. Abertas as urnas, Juscelino vencera por 36% dos votos, menos do que os 49% que Getúlio conseguira em 1950. Ademar havia transformado Kubitschek num presidente eleito pela minoria do eleitorado. Os eternos advogados do golpe voltaram à carga. Os votos de JK eram de ignorantes, mistificadores, comunistas. De qualquer forma, insuficientes, pois não representavam a maioria absoluta dos eleitores. Os ministros militares estavam divididos. O da Marinha e da Aeronáutica defendiam a anulação do pleito e a convocação de novas eleições. Lotti decidiu assegurar a posse dos eleitos. Mas houve um incidente que não tem nenhuma ligação com as eleições,
e que fez com que os acontecimentos se precipitassem. Foi o discurso do general Mamede na ocasião do enterro do general Carroberto. Foi para mim uma surpresa quando o então Coronel Mamede, né, ele pediu a palavra e começou a falar. E a surpresa aumentou e também, para mim, preocupação, quando, ao invés de tratar da vida do general Carroberto, as suas virtudes, seus serviços às Forças Armadas do Brasil, ele passou a abordar problemas tipicamente políticos. Um dos fatos que também me surpreenderam foi que, ao terminar o discurso dado na Mamede, o então presidente da Câmara, Carlos Luiz, cumprimentou efusivamente. Surpreendeu-me essa fusão, porque eu não via motivo para isso. Não. Ele não tinha feito a mesma coisa com outros oradores que falaram que justamente focalizaram em suas orações o passado do general Carroberto. Lote pediu a Café Filho a punição do coronel Mamede. O clima de tensão agravou-se com a súbita e conveniente crise cardíaca do presidente em exercício, que deixava o governo nas mãos de Carlos Luz, comprometido com a conspiração anti-Kubitschek. E eu procurei um primeiro entendimento com o Dr. Carlos Luz. E o Dr. Carlos Luz disse-me nessa ocasião que iria determinar que a autoridade judiciária estudasse o problema. Eu ponderei que não se tratava de um problema jurídico, mas de um problema militar. E eu tinha apresentado quatro soluções possíveis. Uma era o Coronel Mamede voltar para o Ministério da Guerra, que ele já estava na Escola Superior de Guerra mais tempo do que o que era normal, e eu não punia. Outra mais pior para ele era de que ele voltasse e punisse. Outra é que a autoridade militar a que ele estava subordinado, que é o chefe da maior das Forças Armadas, o punisse. E, finalmente, que o presidente punisse. Qualquer das quatro soluções, para mim, resolvia o problema disciplinar. O doutor Carlos Luz disse-me, então, que nenhuma dessas hipóteses fora por ele aceita. Eu digo, nesse caso, senhor presidente, eu desejo saber a quem eu devo passar as funções de ministro da guerra. E fui para minha casa, mandei chamar o general Denis. Ele veio, então propôs-me que pusesse a tropa de prontidão. E eu disse, não, isso não é necessário e é inconveniente. Trata-se apenas de uma mudança de ministro, não uma necessidade da tropa do exército. Não, mas a Marinha Aeronáutica são. Eu digo, mas eles são poucos. De sorte, a movimentação deles não dá lugar a que o povo perceba que há qualquer coisa normal. E o general Denis despediu-se, não muito satisfeito com a solução que eu dei, a sugestão dele. Para mim, pessoalmente, o melhor era deixar o Ministério da Guerra. Mas isso ia dar lugar, com certeza, a que pudessem tentar desrespeitar a Constituição. Decidi, então, chamar o general Denis. Eu bati o telefone, ele atendeu. Eu disse, olha, eu decidi agir. E temos pressa, precisamos agir imediatamente. Foi o 11 de novembro de 1955. O presidente deposto, alguns de seus ministros, oficiais da Marinha e da Aeronáutica, zarparam para Santos, a bordo do cruzador Tamandaré. Enquanto Carlos Luz e seu curioso séquito, que incluía o comandante Pena Boto e o jornalista Carlos Lacerda, se dirigiam para São Paulo, Lote obtinha a legitimação de seu gesto.
O presidente do Senado, Nereu Ramos, substituiu Carlos Luiz. Refeito de sua enfermidade, 10 dias mais tarde, Café Filho tentou reassumir a presidência. Pressionado por Lote, o Congresso decretou seu impedimento, permanecendo Nereu Ramos no catete. Apoiado no movimento dos militares constitucionalistas, Lote conseguiu garantir a posse de Juscelino e de Jango. Inconformados com o golpe preventivo do general, os udenistas, transformados provisoriamente em legalistas, dirão que a posse de JK só foi possível graças ao movimento militar mal explicado. Passadas as ameaças, Juscelino viajou ao exterior. No início de 1956, em busca de apoio internacional. Foram 20 dias apressados pelos grandes centros econômicos, durante os quais o novo presidente demonstrou pela primeira vez em escala internacional seus dons de sedução. Nos Estados Unidos, foi apresentado ao jovem e promissor Nixon. Saudou Eisenhower e tranquilizou Foster Dulles. Os capitais estrangeiros seriam bem-vindos ao Brasil, e a melhor maneira de combater o comunismo seria enfrentar a miséria com a prosperidade, não com a repressão. Na Alemanha procurou a tecnologia. Para garantir a expansão industrial que pretendia para o Brasil, Juscelino aproveitou as medidas tomadas durante o breve período Café Filho, que permitiam aos investidores estrangeiros importar equipamentos industriais para a produção de bens, que obedeciam às prioridades do governo brasileiro. Uma das prioridades de JK será a indústria automobilística. No Vaticano, buscou a bênção do Papa. Juscelino tomou posse no dia 31 de janeiro. O ciclo de tensões não se havia esgotado. Ferida por reveses sucessivos, mas com grande poder de ataque no Congresso, na imprensa e nas Forças Armadas, devido a seu prestígio com a classe média, a oposição udenista permanecia ativa. Havia apenas perdido momentaneamente a possibilidade de um caminho extralegal para o poder. Para manter a estabilidade política, JK teria que ser suficientemente hábil para não contrariar ninguém. Evitar conflitos diretos, contornar a oposição, driblar as dificuldades. Seu estilo será a improvisação, o entusiasmo, a proximidade com o povo. Duas semanas depois da posse, Juscelino enfrentou sua primeira crise político-militar. Sob o comando do Major Veloso, do Major Paulo Vitor e do Capitão Lameirão, oficiais da aeronáutica voam para a região de Santarém, no Brasil Central, onde imaginam criar um foco de resistência e levantar forças contra o governo. Veloso conhecia bem a região e seus habitantes. Prometendo mudanças sociais, consegue que um punhado de nativos embarque nesse levante absurdo. Uma extrema-direita mobilizando índios na defesa da democracia liberal. Excitada pela pregação lacerdista e fiel à lembrança do martírio do Major Vaz, sua intentona romântica foi reprimida pela própria aeronáutica.
Numa operação rápida, Veloso foi preso. Paulo Vitor e Lameirão fugiram para a Bolívia. Nessa altura, nem todas as armas estavam dispostas a transformar o interior do país numa grande república do Galeão. Era fácil ser enérgico. Foi mais inteligente ser prudente. Num gesto generoso e sábio, Juscelino anistiou os revoltosos, capitalizando a seu favor os radicalismos e evitando uma perigosa irradiação dos descontentamentos. A substituição do ministro da Aeronáutica encerrou a crise. Avante, companheiros, escoteiros do Brasil. Os rebeldes voltaram retoricamente enrolados na bandeira nacional. Avante, mocidade, mocidade altaneira. Depois do levante da direita, virão os protestos da esquerda. A habilidade de JK em contornar impasses será testada regularmente. Em maio de 1956, quando a Light aumentou o preço das passagens de bondes, provocando um quebra-quebra estudantil, o governo intercede conseguindo reduzir as tarifas da empresa concessionária. Marcos Pois, presidente da União Nacional dos Estudantes em 1957, descreve o estilo de JK negociador. Me lembro como se fosse hoje. É uma greve de ônibus aqui no Rio de Janeiro. Um motorista morto, a polícia completamente alvoroçada, os estudantes em pé de guerra. De repente, um convite para ir ao Palácio Catete, conversar com o presidente. Lá chegando, ele nem deixou que eu começasse a cumprimentá-lo direito, que eu iniciasse os cumprimentos. E logo foi me dizendo, olha, Marcos, nós estamos numa situação, nós estamos, quer dizer, um plural envolvente, né? Estamos numa situação extremamente delicada e eu quero lhe expor uns fatos que eu tenho conhecimento e que, evidentemente, você não pode ter, porque você não é o presidente da República. E me contou uma série de fatos, realmente, fez uma análise dos desdobramentos e perguntou o que, que nós, estudantes, queríamos. Se realmente interessava a queda do governo dele e que nós estávamos sendo usados com essa finalidade. Mas esse episódio tem assim uma característica mais marcante, porque ele, quando eu cheguei na sala de reunião ministerial, de reuniões, ele imediatamente se levantou e me pôs sentado na cadeira presidencial e sentou-se à direita, no lugar reservado ao ministro da Fazenda. Fez esses relatos e disse, olha, eu não quero influir sobre a sua decisão. Mas você faça o que você acha que convém melhor ao país. Se vocês acham que devem contribuir para a minha queda do governo, vocês prossigam na greve. Porque o desdobramento será o seguinte, eu terei que demitir hoje o Parsifal, era o Parsifal Barroso, que era então ministro do Trabalho. E em seguida começa um processo de crise dentro do governo que vai terminar me excluindo do poder. Agora, se vocês estão conscientes participando desse processo, então vocês prossigam. Se vocês não estão, tomem consciência. Mas a decisão é de vocês. Porque o que eu vou fazer seria exatamente, eu tenho certeza, o que você faria. Porque nós temos apenas compromissos com a nação, foi o que ele disse. Isso dito por um jovem que, evidentemente, só tinha compromisso com a nação mesmo, como todo movimento estudantil, foi uma coisa terrível. Embora o movimento sindical fosse, em princípio, área do PTB, controlada diretamente por Jango, Juscelino intervinha quando a situação era delicada. Me recordo que me encontrava no Rio de Janeiro fazendo um movimento, podemos dizer, de esclarecimento da opinião pública e de pressão também sobre o Tribunal Superior do Trabalho, que ia julgar os recursos dos empregadores de São Paulo contra uma decisão do Tribunal Regional que nos havia concedido 25% de aumento. A nossa ida ao Rio é porque pairava a dúvida de que o Tribunal Superior do Trabalho
mantivesse a sentença de São Paulo e que a tendência era para reduzir o que havíamos conquistado aqui em São Paulo. Demos muitas entrevistas e, determinado dia, antes mesmo da reunião do TST, fomos chamados a palácio pelo presidente Juscelino, o qual nos perguntava o que desejávamos fazer no Rio e qual a missão que estávamos executando. Explicamos a Sua Excelência a apreensão dos trabalhadores de São Paulo, que haviam conquistado um aumento de 25%, bem acima da alta do custo de vida, mas que os juízes de São Paulo haviam levado em consideração uma questão social muito grave e, para contentar os trabalhadores e solucionar o problema, haviam dado esse aumento de 25%. O presidente perguntou-me o que ele poderia fazer para nos ajudar nessa luta. Expliquei a ele que a ajuda que poderia ser feita era chamar o Procurador-Geral da Justiça do Trabalho e solicitar a ele um parecer favorável à nossa causa. E, dentro das possibilidades do presidente, conversar com alguns juízes amigos para que estes também votassem a nosso favor. Devo dizer que o presidente cumpriu o que nos prometeu. No dia do julgamento, o Procurador-Geral da Justiça do Trabalho deu um excelente parecer a favor dos trabalhadores, justificando o aumento salarial acima dos índices dados naquela época pelo CEPT, justificando com a grave questão social que estava gerando em São Paulo, uma greve de mais de 400 mil trabalhadores. Alguns juízes também votaram favorável, mas, infelizmente, a maioria dos juízes votaram contra, reduzindo o aumento de salário para 18%. Saímos do tribunal bastante revoltados e, em São Paulo, estavam já reunidos todas as categorias interessadas, aguardando a nossa chegada aqui para a deflagração de novo movimento grevista, a fim de manter os 25%. Quando ia saindo do Ministério do Trabalho, onde era o Tribunal Superior do Trabalho, um emissário do presidente Juscelino também já se encontrava lá e me solicitou que o acompanhasse para falar novamente com o presidente. Chegando lá, narrei ao presidente Juscelino o desenrolar do julgamento, agradeci o fato dele nos ter ajudado e cumprido a palavra empenhada. Aí Sua Excelência me perguntou o que iríamos fazer. Expliquei que viria a São Paulo e que iríamos sair novamente em greve para manter a conquista dos 25%. Sua Excelência, então, muito serenamente, muito serenamente, me disse: olha, Dante, greve contra a justiça não existe. O que existe é a revolução. Se você e teus companheiros tiverem condições de fazer uma revolução, de derrubar o governo, façam-na. Mas se não tiver essa condição, não façam nada, porque o pau vai cantar. Quando se iniciou o governo Kubitschek, Prestes estava na ilegalidade, em consequência do fechamento do Partido Comunista e da cassação dos mandatos dos parlamentares comunistas. Em consequência desses fatos, surgiram processos penais de natureza política em varas criminais. E Prestes foi para a clandestinidade porque havia um mandado de prisão preventiva decretada. Com o governo Kubitschek, se criou no Brasil um sistema democrático, um sistema político liberal e de confiança, de euforia. Mas, apesar de tudo, havia prisão preventiva, consequentemente, Prestes não podia se apresentar. E certo dia, numa audiência, o doutor Monjardim, que era o juiz processante, me perguntou por que Prestes não se apresentava. E eu lhe disse porque havia um mandado de prisão preventiva. Se ele me prometesse, se comprometesse, me desse sua palavra de honra de que ele revogaria a prisão preventiva, Prestes se apresentaria. E ele prometeu. E, em virtude disso, Prestes se apresentou ao juiz criminal e ele revogou a prisão preventiva na hora e Prestes passou a vida legal no Brasil durante todo o governo Juscelino, sem sofrer a menor restrição, atuando como um político, como um líder de uma corrente de pensamento.
E assim viveu até a Revolução de 1964. É bom que se fale também de derrotas de Juscelino como presidente da República. E a mais estrondosa, em compensação, historicamente, o acontecimento mais bonito que houve no parlamento brasileiro ocorreu durante o seu governo. Em dado momento, o então deputado Carlos Lacerda, em seu jornal, divulgou um telegrama considerado cifrado pelo Itamaraty, onde se verificava, ou pelo menos se dizia, que um legislador brasileiro havia entrado numa negociata com o governo Perón. Documento oficial. Face a esse artigo extra-parlamentar, o governo Juscelino Kubitschek resolveu responsabilizar criminalmente o então deputado e, nessas condições, solicitou à Câmara licença para processar Carlos Lacerda, que teria que responder a um tribunal militar por traição. Era um absurdo. Mas era um direito do presidente e a UDN se movimentou em defesa do seu líder. O líder da UDN, ou melhor, o líder da oposição, era o Afonsarino Melo Franco. E o então líder do governo era o deputado Vieira de Mello. Lacerda realmente ficou muito preocupado, porque sabia do poder do governo, dos interesses que se desencadeavam contra ele, de contas que teriam que ajustar e que estava chegando a oportunidade. Durante semanas, o país inteiro foi acompanhando os trabalhos que desenvolviam na Comissão de Justiça, aguardando a decisão final, que seria a votação em plenário. Nesta altura, a mim cabia controlar as perspectivas de voto, aqueles que, apesar de serem do governo, votariam contra o governo. E à medida que o tempo corria, o governo mandava convocar todos os seus correligionários parlamentares, todos os deputados que se encontravam no exterior, nos estados, para a votação final. Chegada a ocasião, eu, como vice-líder, cheguei à conclusão que poderíamos ganhar aquela votação se não houvesse uma lista longa de oradores na tribuna, porque diariamente estavam chegando deputados do governo, inclusive do exterior, para atendendo o apelo governamental para votar. Quando se deu o encaminhamento da votação, a UDN tinha cerca de 20 deputados inscritos para defender Lacerda. E atendendo ao meu apelo, cada um deles, Odilon Braga, Nestor Duarte e outros, declaravam que deixavam de falar atendendo o apelo de liderança que eu formulara. Finalmente, o discurso de Lacerda, que não é um discurso agressivo, com inteiramente cheia a Câmara dos Deputados, o país inteiro acompanhando dia e noite aqueles debates. Vossas Excelências, senhores membros da Comissão de Constituição e Justiça, não vão decidir do destino político de um jornalista a quem a confiança de uma parte considerável do eleitorado incumbiu de aqui representar a nação. Vão decidir do próprio destino do poder legislativo e, por via de consequência, do futuro próximo da própria nação e do regime democrático que ainda é no Brasil uma promessa há muito tempo adiada. O castigo que me querem impor não somente é desnecessário como é injusto, mas a consequência dele é que mais nos preocupa. Pois a partir do momento em que o governo haja conseguido que a maioria lhe obedeça na Câmara, rasgando o artigo 44 da Constituição, o poder legislativo não será mais um poder, e sim um simples serralho. E o presidente da República estará transformado num usurpador pela destruição do equilíbrio dos poderes
graças à capitulação daqueles que dentro de um deles se submetem aos interesses e caprichos tirânicos do outro. Estamos no país em que os golpes de Estado são dados em nome da lei. Talvez alguns membros da própria maioria fiquem muito surpreendidos e até indignados se lhe dissermos isto. Mas saibam que o Estado brasileiro hoje já se parece muito mais com um Estado totalitário do que com uma estrutura democrática. Depois fala Afonso Arinos, então, em nome da oposição, um discurso de uma fundamentação jurídica irretorquível, e, em seguida, fala Vieira de Mello, que fez talvez o seu melhor discurso, que chegou a nos levar à dúvida, temendo mesmo que fôssemos derrotados. Mas a Câmara reagiu bem, apesar de muita gente, eu vou ter votado a favor do Lacerda e anteriormente ter sido agredido por ele, ser combatido por ele, mas o fato é que não se permitiu, não se concedeu a licença, respeitou-se a imunidade parlamentar e nem por isso a democracia foi ferida, nem por isso no dia seguinte a Câmara deixou de funcionar. E com isso o senhor Juscelino Kubitschek deu uma demonstração de respeito ao Congresso, de respeito à Constituição, limitando a sua atitude, indo até onde podia ter ido, que é ir até a votação. Desde que a Câmara, na sua soberania, negou a licença, ele se curvou e, com o presidente da República, demonstrou que era realmente o primeiro e o maior cumpridor da Constituição. Com Juscelino, o Brasil começou a abandonar o litoral. A mudança da capital retomaria o trabalho de desbravamento e integração iniciado 3 séculos antes pelos bandeirantes. Foi o desejo de se apossar do interior do país, de modernizá-lo, de liquidar com a sonolência de uma sociedade que parasitava ao longo das praias. Como se quisesse ir embora, dizia JK. As estradas que cortariam o país de norte ao sul fixariam em suas regiões de origem as populações que invadiam os grandes centros, ou pelo menos orientariam para o interior os que fugiam da seca e da injustiça. Desmatando pessoalmente a floresta, Juscelino fixou a imagem de um Quixote montado num trator. Como aconteceu com os descobridores, sua proeza recebeu o aplauso espantado de alguns índios ingênuos. No dia 3 de maio de 1957, o arcebispo de São Paulo, Dom Carlos Carmelo Mota, oficiou a primeira missa no local escolhido para Brasília. Presentes à cerimônia, índios, candangos e normalistas. A nova capital era também um cálculo político. Perdida no Cerrado, Brasília era uma forma de preservar os poderes da República da pressão direta das massas. Uma maneira de desviar a atenção de sérios problemas econômicos e sociais. Um jeito de conseguir a adesão da juventude impaciente. Foi a solução encontrada para isolar os conservadores, os partidários do passado, armados de cifras trapaceiras. A nova capital mobilizou ao lado de Juscelino intelectuais, empresários e líderes sindicais. Para essa cidade que simbolizaria seu governo, JK quis uma arquitetura revolucionária e triunfante. Depois de 20 anos, então, eu encontrei ele. Ele passou uma manhã na minha casa e me convidou para vir para o Rio. Ele já era presidente. Então, ele queria me falar de Brasília. Então, explicou que ele queria fazer a capital, que era o centro do país, que era para levar o progresso para o interior. Cheio de entusiasmo, com 20 anos atrás, ele apresentava em Pampulha. E para atendê-lo, que o assunto me interessava, eu fui para lá com os amigos. E lá ficamos quando ainda não existia nada. Eu me lembro até com...
uma certa saudade, né, daquele tempo, a cidade, a terra vazia, não é, sem nada, e a gente ia trabalhar e os prédios iam surgir pouco a pouco, né, e ele ia nos levar para correr os canteiros civis só às horas da noite, como tinha feito em Pampulha, né, e assim Brasília se realizou graças a ele. Ele é que teve o entusiasmo, a boa vontade, nos dando a confiança que era necessária. Eu me lembro que quando eu fiz o projeto do Palácio Alvorada, eu mostrei a ele de tarde. No dia seguinte, quando encontrei no palácio, ele me disse, você sabe, não consegui dormir. Pensei a noite inteira nesse palácio. Então era um homem assim, que tendo tantos problemas grandes pela frente, ele ainda via Brasília com um sonho predileto, com um entusiasmo extraordinário. Juscelino foi incansável e onipresente. Inaugurou, fiscalizou, controlou de perto as obras. Seu estilo personalista e dinâmico driblou o impossível. Para enfrentar os entraves burocráticos, criou uma administração paralela, deixando os velhos órgãos entregues à política de clientela. Organizou por decreto grupos executivos independentes do Congresso que lhe deram grande liberdade de ação. Juscelino adaptou seu desenvolvimentismo segundo as circunstâncias. Concedeu crédito fácil para os empresários e favores para os políticos recalcitrantes. Os intelectuais rebeldes sucumbiram à mística do desenvolvimento e frequentaram o Instituto Superior de Estudos Brasileiros, o ISEB, financiado pelo governo. Os militares receberam estratégicos cargos de responsabilidade. Declarações pró-americanas e um porta-aviões imponente e obsoleto tranquilizou os conservadores da Marinha e da Aeronáutica. Juscelino me chamou. Eu vou morrer de saudade, mas vou. Juscelino me chamou. Com Juscelino, o Brasil começou a ser moderno e industrial. Para JK, o país necessitava de tecnologia e do capital estrangeiro. Industrializar era erguer fábricas capazes de romper o ciclo de país exportador de matéria-prima e importador de produtos acabados. Estabelecidas estas bases essenciais para a indústria de transportes do Brasil, nós podemos dizer que já vamos realmente avançados nesse caminho, pois com os empreendimentos realizados com inúmeras fábricas, inúmeras grandes indústrias, a última das quais foi a General Motors e a Ford dos Estados Unidos, nós teremos nesse período de governo 130 mil veículos rodando no Brasil, já fabricados em nossas usinas. Além disso, teremos dentro de 2 anos também fabricado no Brasil as locomotivas de que temos tanta necessidade para a renovação permanente do nosso parque ferroviário, o que assegurará ao Brasil os instrumentos básicos para a sua futura prosperidade. De modo que esta política que o meu governo vem realizando no sentido de dar ao Brasil os próprios pés com que ele possa caminhar, já está plenamente equacionada e nós teremos, nesse período de governo, automóveis, caminhões, jipes, caminhonetes, navios, locomotivas e agora aviões para cruzar os céus do Brasil. JK achou que trazer a indústria estrangeira para o Brasil já era nacionalizar. A esquerda não perdoou essa confusão entre a Volkswagen no Brasil e a Volkswagen do Brasil. Durante os anos JK, o Brasil teve a ilusão da confiança, o desejo de se internacionalizar, a vontade de se descobrir. Foi a época da Bossa Nova, dos primeiros filmes do Cinema Novo, das Bienais Abstratas, do Teatro de Boal e de Guarnieri. A conquista da Copa do Mundo em 1958 desagravou derrotas antigas
e desfez a desagradável sensação que, no máximo, nosso destino era ser segundo lugar em tudo. É bom no samba, é bom no coro. A taça do mundo é nossa. E com o brasileiro não há quem possa. Eita, esquadrão de ouro. Mas essa fachada eufórica não conseguia disfarçar problemas antigos e tensões de sempre. Em 1957, a situação do Nordeste tornou-se preocupante. A seca deixou milhares de pessoas sem comida e trabalho. Os retirantes invadiram as cidades. Os flagelados saquearam armazéns. Os animais morreram de inanição. Como não quis mexer na estrutura fundiária, Juscelino de novo contornou. Ergueu barragens, substituiu o velho Departamento Nacional de Obras contra Secas pela SUDENE. Esse mesmo clima de insatisfação e desespero se manifesta no quebra-quebra das barcas. Em maio de 1959, o governo havia concedido 30% de aumento aos marítimos que operavam o transporte entre Rio e Niterói. O grupo carreteiro concessionário desse serviço subvencionado pelo Estado exigiu um aumento nas tarifas, tentando, como de hábito, transferir para o usuário o ônus do aumento salarial. O governo negou. Os carreteiros recusaram-se, então, a aumentar os marítimos que entram em greve. Sem transportes, o povo reagiu como de hábito. Despejou sua raiva contida em cima da estação das barcas. Tocou fogo no que havia pela frente, depredou a casa dos carreteiros. Diante do imprevisível, o governo cedeu, encampando o serviço das barcas. As pressões também vinham do exterior. A principal delas chamava-se Foster Dulles, poderoso secretário de Estado norte-americano, que vinha ao Brasil menos como campeão da Guerra Fria do que como porta-voz do Fundo Monetário Internacional. Fundo, conselheiro dos meios financeiros internacionais, julgava o programa de Kubitschek faraônico e irresponsável e condicionava a liberação de novos empréstimos necessários ao plano de metas a um tratamento de choque contra a inflação. JK não quis sacrificar o otimismo à austeridade. Sentiu que escolher a estabilização quanto o progresso seria dar razão aos que o acusavam de preferir o bom humor dos banqueiros internacionais à soberania do país. Depois de muita negociação e algumas hesitações, rompeu com o fundo num gesto grandiloquente. Como a decisão não correspondia aos interesses permanentes, a reconciliação veio logo, negociada pelo mesmo Foster Dulles. As obras de Brasília prosseguiram e as medidas impopulares pregadas pelos americanos foram transferidas para o próximo presidente. Juscelino nunca desrespeitou a lógica da Guerra Fria. Compreendeu logo que os Estados Unidos apenas se interessariam pelo desenvolvimento da América Latina caso ele fosse apresentado como uma trincheira contra o comunismo. Não só fez isso, como reforçou o argumento estabelecendo laços comerciais com o leste europeu. O poeta Augusto Frederico Schmidt
redator da Operação Pan-Americana, levou o recado a Washington. Se os países desenvolvidos não entenderem e persistirem em não ter uma doutrina de desenvolvimento, o que significa de criação de resistências, porque criar riquezas significa o mesmo de que criar resistências ao avanço socialista, se essas nações não tiverem esta noção, não tiverem um espírito de missão, eu não tenho nenhuma dúvida em dizer que as chances de vitória do mundo socialista são enormes. Isso é um problema de grande importância, talvez seja o problema mais importante desse momento. É preciso que haja doutrina contra doutrina. E a doutrina do Bloco Ocidental é a doutrina da defesa do homem, criando-lhe condições de vida. É impossível que países que, onde a porcentagem de miséria, de fome, de mortalidade infantil é imensa, assustadora, se sintam completamente satisfeitos e integrados dentro de um bloco democrático de países desenvolvidos. Nesta hora em que a aceleração da tecnologia é uma coisa ameaçadora, por exemplo, a América Latina está constantemente ameaçada pela tecnologia, pelo avanço tecnológico, é exportadora de matérias-primas, os laboratórios estão produzindo exatos, substitutos, químicos e uma sorte de coisas. Quer dizer, são nações ameaçadas nas suas economias, que necessitam se desenvolver e irão naturalmente para onde encontrarem os instrumentos mais propícios ao seu desenvolvimento. A vinda de Eisenhower em 1960 desfez os mal-entendidos. Os Estados Unidos aceitavam, em princípio, a Operação Pan-Americana e a tese de que o progresso da América Latina poderia convir a seus interesses, embora a realização desses sonhos fosse transferida para a administração seguinte. Go down Point Kumana, both mother and daughter, are working for the Yankee dollar. Getúlio certa vez confessou preferir a rodovia à ferrovia, porque o maior partido do Brasil era o Partido Rodoviário. A integração do país deveria, assim, obedecer à carta dos votos dos donos da terra, cujas fazendas eram beneficiadas pelas estradas. Juscelino submeteu seus ímpetos modernizadores a esse mesmo Brasil. Seu entusiasmo desbravador pelas autoestradas e pela indústria automobilística passou à posteridade nas imagens da caravana da integração nacional, enorme comboio de Volks, Vemags e Fords, vindos de todos os cantos do Brasil em direção à nova capital. A grande gincana patriótica, pelo menos em seus últimos quilômetros, foi capitaneada pelo próprio JK a bordo de um minúsculo e simbólico Romizeta. Dom Quixote, dessa vez, quis simbolizar modestamente a proeza de ter desenhado no mapa 14 mil quilômetros de estradas. Juscelino inaugurou Brasília no dia 21 de abril de 1960, na presença de 100 mil pessoas vindas de todas as partes do país. O presidente cumpria a promessa e as festas foram à altura desta data, que havia sido escolhida como alusão à descoberta de um novo país. Os cinejornais da época registraram as imagens de uma velha classe política num cenário novo.
de uma nova catedral, de um entusiasmado cardeal. De palmas parlamentares, de acenos, flashes e de fogos de artifício. A partir desta noite, o Brasil começava a ser diferente. O povo dava uma velha pele, criava um novo ponto de vista. Inaugurava o símbolo do triunfalismo de uma era que se iniciava e, ao mesmo tempo, chegava ao fim. À medida que o mandato de Juscelino chegava ao fim, crescia o problema da sucessão. A esquerda nacionalista já havia lançado o nome do general Lott desde 1956, por ocasião do primeiro aniversário do 11 de novembro. O candidato natural à vice-presidência era João Goulart. A aliança Lott-Jango era a união do trabalhismo populista com o nacionalismo militar. Lott, o militar legalista, era uma poderosa arma contra a direita. Estava disposto a conceder o voto aos analfabetos e a restringir a remessa de lucros das firmas estrangeiras. Ao mesmo tempo, era um homem da ordem. Lott, na verdade, era para a esquerda um respaldo sólido, mas desajeitado. Um militar sem experiência política ou carisma. Ora viva, minha gente! Está formado o comício. Lote, Lote, Jango, Jango. Desta vez, moçada, o Brasil vai sair do precipício. Muito bem. E é um, é dois, é já. Vamos, moçada, vamos, tá na hora de votar. Lott pra presidente, pra vice João Goulart. Vão ganhar, vão ganhar, Lott e João Goulart. Salve o povo do Brasil, salve a classe operária, salve o homem do campo que espera a reforma agrária. Não esqueça, pessoal, no dia 3 de outubro é votar no Lott e no Jango. Disposto a voltar em 1965, era mais conveniente para JK isolar a esquerda e entregar sua sucessão a um conservador. Este se desgastaria obrigatoriamente com medidas antipopulares necessárias para conter a inflação. Argumentando com a tese da alternância no poder, Juscelino decidiu apoiar um nome da UDN, sensível ao tradicional jogo dos partidos brasileiros. O general Juracy Magalhães, ex-interventor na Bahia durante o Estado Novo, reunia todas as qualidades para formar uma inesperada aliança PSD-UDN. No almoço estávamos só os três mesmo. O presidente Juscelino Kubitschek, o poeta Augusto Frederico Schmidt e eu. E nesse almoço ele levantou a tese de que o Partido Social Democrático já tinha dado um presidente da República. O Partido Trabalhista Brasileiro também já tinha dado um presidente da República. E que em benefício do bom funcionamento das instituições democráticas no Brasil, seria necessário dar à UDN uma oportunidade de galgar a presidência da República pelo caminho das urnas. Ele estava disposto a levantar essa tese perante o seu partido, com a condição de que eu aceitasse ser o candidato à presidência da República. Imediatamente eu aceitei a tese, mas não a minha indicação. Desejo fixar desde logo que sou candidato à preferência do eleitorado udenista como uma consequência daquela estratégia política fixada para fazer o nosso partido crescer nas eleições de 1958 e vencer
nas eleições de 1960. Cansada de derrotas, a UDN preferiu seguir os conselhos de Carlos Lacerda e lançar o nome de Jânio Quadros, manobra significativamente batizada de Aliança com o Povo. Depois de longos anos na oposição, a UDN entrevia afinal sua oportunidade de chegar ao poder pelas urnas. Essa fé das oposições na vitória eleitoral explica em grande parte o fracasso do levante de Aragarças, em dezembro de 1959, mais uma vez liderado por Haroldo Veloso, nessa altura já tenente-coronel. Veloso realizou o primeiro sequestro de avião no Brasil. Em seguida, lançou um manifesto ameaçador à nação em que prometia o paredão para os que tripudiavam sobre a miséria do povo. Nem o povo se comoveu, nem a UDN se inflamou, absorvida que estava na campanha eleitoral. O desfecho dessa segunda intentona direitista é semelhante ao da primeira. Anistia, reintegração, conciliação. O slogan Jânio vem aí era brandido por rapazes udenistas vestidos de garis da moralidade. A vassoura, símbolo da campanha de Jânio, resumia a plataforma espartana que prometia liquidar com a corrupção e sanear a vida política do país. Democrata cristão em 1952. Elegera-se deputado federal pelo PTB em 1958. E candidatava-se presidente da República pela UDN em 1960. A campanha, em todo caso, refletiu a risonha e tolerante atmosfera do governo JK. A crítica foi praticada como um direito adquirido. Rir ou discordar não era uma concessão a título precário. Nesses dias distantes, Jânio chegou mesmo a cumprimentar sua própria caricatura. Juscelino começou a se despedir do poder no auge da sua popularidade. Obviamente, tinha os olhos voltados para o Planalto, onde pretendia tomar posse em 1966. Partia com a segurança de quem sempre permitiu que a nação julgasse e corrigisse seus atos. Tinha o orgulho de haver mantido o regime democrático contra os esforços empregados em derrubá-lo. Realizou mesmo o inacreditável feito de convencer a todos de que a democracia no Brasil estava consolidada. Pela primeira vez, um candidato udenista conseguiu empolgar as massas. Jânio foi eleito por 6 milhões de votos, quase o dobro da votação do Marechal Lote. Desta vez, embora não tenha alcançado a maioria absoluta do eleitorado, a UDN não reclamou. Até então, nenhum presidente brasileiro assumira com tanta autoridade para cumprir seu programa de governo. A última transmissão de poderes, a que compareceram dois presidentes civis, foi feita em termos protocolares e mutuamente elogiosos. Excelentíssimo senhor presidente Jânio Quadros, Tenho a honra de passar às mãos de Vossa Excelência o comando da República, para o qual foi escolhido pela maioria do povo brasileiro. Ao fazê-lo, quero repetir o que reiteradamente tenho dito, depois que se verificou nítida a vitória eleitoral de Vossa Excelência. O meu desejo de que seja feliz em seu governo. Tenho, neste momento, como razão maior de orgulho, poder entregar a Vossa Excelência o governo da República em condições muito diversas daquela em que eu recebi no tocante à estabilidade do regime. Está consolidada entre nós a democracia e estabelecida a paz que todos esperamos duradoura.
Nação Brasil. Vai falar o novo presidente da República, doutor Jânio Quadros. Senhor presidente, recebo neste instante de vossas mãos a faixa simbólica do governo de nossa pátria. Recebo-a com profunda emoção, porque tenho consciência do verdadeiro sentido implícito na singeleza dessa cerimônia. Recebo-a não pelas minhas forças, bem eu sei, mas pelo império da lei, expressão permanente e invencível da manifestação da maioria das vontades. Senhor presidente, o governo de Vossa Excelência, que ora se finda, terá marcada na história sua passagem, principalmente porque... através de sua meta política, logrou consolidar em termos definitivos no país os princípios do regime democrático. Jânio inaugurou seu mandato atacando o governo Kubitschek. O grau de dissolução a que chegamos derivou em parte da crise de autoridade e de austeridade do poder. Comprometido seu prestígio por um rol consternador de escândalos oficiais, incentivados pela mais arrepiante impunidade. Apercebidas de que o arcabouço federal comprometia-se com especuladores empenhados no alto enriquecimento e na autoconcessão de proveitos e regalias, fora impossível que as camadas menos favorecidas da população deixassem, por sua vez, de reivindicar sempre e incessantemente proveitos e regalias. O meu governo, entretanto, representa um paradeiro a isso, definitivo e último. Tomou medidas moralizantes que encantaram a classe média. Instaurou inquéritos para investigar irregularidades do governo anterior e lançou um rígido programa anti-inflacionário. Na verdade, Jânio comportava-se como um cirurgião querendo operar pessoalmente o país a golpe de pitorescos bilhetinhos que combatiam problemas sem qualquer importância. O uso do lança-perfume no carnaval, as corridas de cavalo durante a semana, os biquínis na televisão. Era imprevisível, incerto, oscilando entre a ousadia e o desespero. Anos mais tarde, Afonso Soarino, seu ministro das Relações Exteriores, dirá: Jânio foi a UDN de Porre. Sob pressão, Juscelino inventou uma artimanha para abrir uma vaga no Senado, uma forma de permanecer na política e se proteger com as imunidades parlamentares. A forma controvertida de Jânio governar não simplificava as coisas. Impressionado com certas experiências terceiro-mundistas que procuravam um caminho intermediário entre o comunismo e o Ocidente, Jânio lançou uma política externa independente. Tentou negociar com a comunidade europeia e com o bloco socialista. Foi o primeiro presidente a contestar um alinhamento automático com as posições norte-americanas. Ahora, esta masa anónima, esta América de color sombría, taciturna... Enquanto isso, Fidel Castro, desde 1959 no poder, concluindo que os Estados Unidos não estavam interessados em ajudar os países latino-americanos a sair do subdesenvolvimento, radicalizava o regime. Denunciava o caráter imperialista da dominação dos Estados Unidos no continente. Confiscava bens americanos, realizava reforma agrária, socializava a economia cubana. A situação de Jânio era delicada. A delegação do Brasil na Assembleia da OEA defendia Cuba
justamente no momento em que a Guerra Fria no Caribe esquentara com o fiasco da invasão da Baía dos Porcos lançada pelo presidente Kennedy. Let me then make clear, as the President of the United States, that I am determined upon our system's survival and success, regardless of the cost and regardless of the peril. Desnorteados com o afastamento de Quadros, seus aliados de ontem, liderados por Carlos Lacerda, tentam desacreditá-lo perante a classe média e os militares. A condecoração de Che Guevara com a Ordem do Cruzeiro do Sul, somadas às crescentes suspeitas de que Jânio pretendia implantar um governo forte no Brasil, precipitaram a crise. No dia 25 de agosto de 1961, dia do soldado, outra cerimônia de condecoração, desta vez a bandeira, encerrou a meteórica carreira de Jânio. A UDN viveu um pesadelo. Antigetulistas históricos, os udenistas tinham perdido em 1950 o que tinham conquistado em 1945. E o que tinham ganho em 1954 lhes escapara das mãos em 1955. Desta vez, a tão aguardada vitória eleitoral alcançada em 1960 se desfazia, segundo os udenistas, dos caprichos de um irresponsável. Para a UDN, o relógio da história voltava a 1950, quando o fantasma de Getúlio retornara protegido pela Constituição. A ideia de ter Jango no poder provocou o inevitável: estado de sítio, junta militar e uma séria divisão nas forças armadas. Os ministros militares tentaram um 11 de novembro às avessas e o país chegou à beira da guerra civil. Leonel Brizola, governador do Rio Grande do Sul, armou o povo, organizou uma cadeia de rádio batizada de Rede da Legalidade. O general Machado Lopes, comandante do Terceiro Exército, resolveu apoiar a posse de João Goulart. Fui até Montevidéu e lá tive uma conversa de quase um dia com o Dr. João Goulart. Convenci o presidente João Goulart que ele não tinha alternativa. Ou ele se empossava sob a égide da emenda parlamentar, ou teria que chegar à presidência da República com as suas botas manchadas de sangue. Encontrou-se, afinal, uma solução de compromisso. Jango assumiria em regime parlamentarista. O ministro Denis foi obrigado a ceder. A posição de Juscelino no episódio foi exemplarmente pessedista. De olho na presidência em 1965, apoiou o esquema parlamentarista apenas enquanto esse representou a garantia que o jogo liberal seria respeitado. Parlamentarismo foi um artifício para restringir os poderes de Jango. Na hora do plebiscito, todos acabaram pedindo a volta de um executivo forte. Entendo que é imprescindível para o país que se dê autoridade ao governo para que ele, a partir do momento em que receber essa autoridade, possa ser julgado por todos com isenção e dele possamos exigir aquilo que todos os brasileiros esperam: as reformas de estrutura que sejam capazes de alterar o quadro de miséria e de subdesenvolvimento que há neste país. Por isso, acho que de nossa parte deve haver um esforço de todos os homens públicos do Brasil em empregar o comparecimento. O comparecimento que eu peço ao povo para dizer não, não ao ato adicional, não a tudo quanto foi implantado no Brasil depois da renúncia do senhor Jânio Quadros, para que o presidente da República, então, de posse desses poderes, possa então realmente executar o programa que todos nós desejamos. Em janeiro de 1963, o regime presidencialista venceu por esmagadora maioria.
Na fase pós-Juscelino, o retorno a Vargas, personificado por Jango, era um passo adiante. A ênfase no desenvolvimento foi gradualmente substituída por outras palavras de ordem. Reformas de base, reforma agrária, reforma urbana, encampação de refinarias particulares, limitação de remessa de lucros de empresas estrangeiras. As greves se multiplicaram. Com essas iniciativas, Jango atingiu os interesses dos poderosos. Os proprietários urbanos e rurais, as empresas estrangeiras, os donos de imóveis da alta classe média. Nisso se diferenciava de JK, que sempre evitara tocar no arcaico sistema da propriedade rural. Nunca mencionara a reforma fiscal, sempre se submetera ao tradicional equilíbrio parlamentar. Surgiu uma nova estratégia política que Juscelino nunca ousara pôr em prática. Um compromisso definido em relação à política econômica e à questão social. Aos poucos, a situação se radicalizava. Os comícios se sucediam, os sindicatos se agitavam. Juscelino, o idealizador da Operação Pan-Americana, tentava coordenar sua nova versão, Aliança para o Progresso. Eu acredito que possamos fazer um trabalho juntamente com a Organização dos Estados Americanos, com todos os governos e representantes dos povos latinos americanos, no sentido de intensificar mais as relações entre os diversos diferentes países, a fim de resolvermos os problemas comuns que estão atormentando a todos nós. Este continente de quase 200 milhões de habitantes não pode permanecer na situação em que se encontra. É necessário que nós dinamizemos os instrumentos de combate ao subdesenvolvimento. No Rio, o governo e as organizações sindicais e trabalhistas, no mesmo palanque, tentavam dinamizar esses instrumentos de combate ao subdesenvolvimento num estilo diferente. No dia 13 de março de 1964, num comício monstro armado na Central do Brasil, Jango nacionalizou as refinarias, desapropriou terras de mais de 100 hectares e evocou Vargas e João 23, entre clamores pela legalização do Partido Comunista. Para os militares, foi o equivalente a rejeitar expressamente as regras do jogo democrático. A resposta conservadora não tardou. Em São Paulo foi organizada uma marcha da família com Deus pela Liberdade, tendo à frente a esposa de Ademar de Barros, ex-combatentes de 1932, e milhares de pessoas com o rosário nas mãos. No dia 26 de março, os marinheiros se reúnem no Sindicato dos Metalúrgicos para comemorar o aniversário de sua associação. Logo passam as reivindicações, como, por exemplo, o direito de casar. A manifestação foi considerada um sério desafio ao princípio da hierarquia militar. A situação se agravou quando os fuzileiros enviados para tomar de assalto esse sindicato provisoriamente transformado em encouraçado Potemkin aderiram ao movimento de protesto. O governo recusou-se a reprimir o motim. O ministro da Marinha demitiu-se. Jango tentou uma saída.
prender os marinheiros e em seguida anistiá-los. A oficialidade não engoliu essa solução aragarças aplicada a soldados e suboficiais. O 1º de abril de 1964 amanheceu com manchetes extremamente sérias. 6 estados rebelados, pronunciamentos militares, tropas nas ruas e um presidente deposto. Magalhães Pinto, então governador de Minas, transformou-se num dos heróis legalistas do dia. Na véspera, havia lançado o general Mourão Filho em direção ao sul para uma guerra que não aconteceu. 18 dias depois do comício monstro, os tanques substituíram os palanques na central. Abril foi um mês de cassações, prisões e exílios. Antes de completar 4 anos, Brasília viu seu congresso cercado por tropas. Do Rio, o prédio da União Nacional dos Estudantes foi incendiado e apedrejado. Copacabana comemorou com danças nas ruas a vitória da nova ordem. A versão carioca da Marcha da Família foi às ruas. Desta vez não para protestar, mas para comemorar. Essa estratégia de mobilização da classe média, usando donas de casa como porta-vozes de seus medos, será empregada no Chile, anos mais tarde, para derrubar o presidente Allende. A última etapa, vamos dizer assim, da atividade política do senhor Juscelino Kubitschek começa exatamente no instante em que ele conduz o PSD, seu partido, partido que já o havia em memorável convenção o feito candidato à reeleição, ele conduz o seu partido à eleição, a apoiar a candidatura do general Castelo Branco à presidente da República. Ele, a isso induzido pelas ligações pessoais do senhor Negrão de Lima e do doutor Augusto Frederico Schmidt, com o general Castelo Branco, ele, em reunião do partido para definir a posição do PSD, ele deu o voto diante das 3 candidaturas colocadas, Castelo Branco, todas de generais, mas Castelo Branco, Dutra e Cruel. E ele optou, depois das defesas das 3 candidaturas, ele optou pela candidatura do general Castelo Branco. O que lhe mereceu uma frase, uma manifestação do senhor Vitorino Freire, que atravessando o salão, o espaço que os separava na sede do PSD, bateu-lhe no ombro e declarou: vais pagar caro por este voto. E pagou. Não foi apenas Juscelino quem pagou caro. A posse do general Castelo Branco, protegida por soldados de luvas de pelica, inaugurou a liquidação sistemática das lideranças civis no país. A situação de Juscelino era mais uma vez ambígua. Ele havia apoiado o movimento militar, mas não poderia se eleger em 1965 sem o apoio dos votos do PTB, que acabava de ser excluído do poder. Aliás, ninguém se elegeria nesse ano. Nem mesmo os candidatos que haviam apostado no golpe militar, como Lacerda, Ademar ou Magalhães Pinto. 3 políticos que sempre viram a presidência escapar de suas mãos no último momento. Lacerda passou logo para a oposição. Juscelino e Ademar foram caçados, sob a alegação de serem corruptos. A vida de Juscelino, desde então, tornou-se insuportável. Diariamente ia depor na polícia do exército, até o momento em que se recusou a prosseguir com esse ritual deprimente.
Juscelino não estava mais disposto a submeter aqueles interrogatórios, que eram vexatórios, humilhantes, diários, em que ele ficava sentado num tamborete a ser interpelado por subalternos em matéria de inquirição, e que ele estava disposto a resistir, consequentemente, a se suicidar. Subimos ao apartamento do governador Magalhães Pinto, que ao ver em minha companhia, que eu havia solicitado o encontro, ao ver o Adolfo Bloch, compreendeu e disse mesmo: já sei, vocês estão vindo aqui por causa de Juscelino. Então, eu dei a palavra a Adolfo Bloch, ele relatou com a emoção de amigo que estava vindo do apartamento de Juscelino e que estava convencido de que nós estávamos na véspera de uma grande tragédia. Magalhães Pinto respondeu: precisamos agir urgentemente, porque a nação não suporta mais outro cadáver. Se referia ao suicídio de Vargas. À tarde eu procurei José Luiz Magalhães Lins, que me disse: olha, está tudo resolvido, já as providências todas estão tomadas, você pode comunicar ao presidente Juscelino, ele e Dona Sara receberão passaporte hoje e seguirão hoje para a Europa, num avião já determinado. E eu então pedi uma certa garantia, com receio que houvesse um acidente qualquer na chegada de Juscelino ao aeroporto e que pudesse haver uma tragédia, alguém que não soubesse que havia ordem para ele poder tomar o avião e que pudesse atirar nele. Os ânimos eram muito exaltados e José Luiz disse: não, pode ir tranquilo porque vai tudo funcionar como uma orquestra. O aeroporto estava totalmente guardado, super militarizado pela aeronáutica, cujos oficiais não sabiam a razão, a não ser naturalmente o comandante da operação, repleto de fotógrafos que compreendiam que alguma coisa de anormal estava acontecendo, porque o avião estava, era um avião que estava parado, paralisado, há mais de 2 horas, sem ordem de poder sair com aquele aparato militar em volta. Aí, num pequeno carro, o Juscelino Kubitschek e Dona Sara saltaram, se encaminharam junto do avião, saltaram, o avião levantou o voo, não houve morte nem feridos, e houve então aquele grande alívio para aqueles que estavam acompanhando e conscientes do que estava ocorrendo. O primeiro ato constitucional foi seguido de inúmeros atos institucionais. As cassações e prisões aumentavam. As eleições presidenciais foram adiadas para 1966, quando o Congresso, em eleição indireta, elegeu o general Costa e Silva. Num gesto desesperado, Carlos Lacerda fez as pazes com Juscelino e Jango para formar uma frente ampla, capaz de rearticular as lideranças civis. Logo em seguida, foi cassado. Começa então a escalada das oposições, logo classificadas de contestatórias ou subversivas. Os estudantes vão para as ruas e um deles, Edson Luiz, é morto a tiros. Os deputados vão à tribuna e um deles, Márcio Moreira Alves, com um discurso considerado ofensivo às Forças Armadas, provocou um impasse entre o Executivo e o Congresso. Vai proclamar o resultado da votação. Sim, 141 senhores deputados. Não, 216. Brancos, 12. Total, 369. O projeto foi rejeitado. Vai o arquivo. Diante da recusa dos parlamentares em conceder a licença para processá-lo, o governo decretou o ato institucional número 5 e fechou a Câmara e o Senado.
Marcito teve a consciência de que, ao sair do Congresso, após a vitória de sua imunidade, começava ali seu exílio. O AI-5 consagrou o arbítrio, acabou com a separação de poderes, suprimiu o habeas corpus e permitiu a intervenção nos estados. Para defender a democracia, acabou a liberdade. Para manter a segurança, aboliu a justiça. Para fabricar a paz, amordaçou a imprensa. Costa e Silva adoeceu gravemente pouco tempo depois. Deveria ser substituído pelo vice-presidente Pedro Alencar. Não foi. Em seu lugar, assumiu uma junta militar composta pelos comandantes em chefe das Forças Armadas. Longe da política, Juscelino tornou-se empresário. Redigiu suas memórias. Com ele, a cordialidade desapareceu da vida pública. Sua vocação de tolerância e a generosidade para com os adversários haviam composto um estilo descontraído do qual o Brasil parece ter perdido a fórmula. Desde 1964, nenhum presidente conseguiu mais merecer um carinhoso apelido popular. Sumiram o Jussas e JKs. JK não chegou a completar 74 anos. No dia 22 de agosto de 1976, seu Opala espatifou-se contra uma carreta na Via Dutra. O corpo foi levado ao aeroporto nos ombros de uma multidão que há anos não manifestava sua emoção nas ruas. O hino nacional e os versos do Peixe Vivo o acompanharam até a Catedral de Brasília. O Brasil seguiu o ofício pelo rádio de pilhas. A televisão foi obrigatoriamente discreta. Ao contrário de Jânio, cuja carreira passou a história como um argumento destinado a provar que a democracia no Brasil era um sonho impraticável, JK personificou na memória brasileira o oposto. A viabilidade do regime democrático e o respeito incondicional à Constituição. Sua morte, no momento feito de mesquinharias e ressentimentos, atualizou temas da maior importância: respeito, liberdade, anistia.